Pyong. Vamos, Pyong! Opa! Cheguei! Tem até música pro Pyong. Qual a música do Pyong? Qual que é? Ah, romantismo, romantismo. De relaxamento. Relaxamento. Todo mundo relaxa. Alonga aí. Que a gente vai. Gente, é um momento que a gente já riu muito nos bastidores e agora a gente quer que você ria com a gente, na verdade. A gente quer trazer aqui dois professores, dois fadões encantadores que vão performar pra gente um número bem legal, né? Que eu adoro fazer. Adoro fazer hipnose, então bora lá. Bora lá, vamos, vem aí. Hipnotizar dois. Seja o que Deus quiser. Vou esperar ali, Mafia. Vou esperar ali, vou esperar ali, gente. Valeu, tchau, Léo. Valeu, essa hora você corre. Essa hora você corre, né, Léo? Obrigado aí. Valeu, só obrigado aí pela furada. Agora, hein? Vamos lá, hein? Iluminado aí. Vamos lá. Bora lá. Fé. Força. Que força. É uma coisa, coisa boa. Bom, galera. Prazer, pra quem não me conhece, sou o Pyong, eu tenho um canal no YouTube, eu sou mágico profissional, sou hipnólogo. Hoje eu vim aqui pra fazer hipnose pra vocês, mostrar, muita gente já assistiu meus vídeos de hipnose e acabamos de fazer testes com esses dois professores, esses dois fadões aqui. Eles foram mega bem nos testes e vocês vão poder ver aqui ao vivo agora a hipnose, que vocês tanto assistindo no canal, tanto vocês pedem. Não vou poder interagir com vocês agora no Twitter porque eu tô aqui ao vivo agora. Então, manda, continue mandando as sugestões com hashtag e tal, porque a gente lê aqui, aí vai aqui a gente faz. E esses dois professores, esse aqui é o... Alex. Alex, aqui falou pra mim outro nome aquela hora, mas... Alex e Alexandre. Isso. Chamam de Xandão. Xandão. Xandão e Alex aqui estão comigo e bora lá. Ah, vamos explicar rapidinho pra vocês, vai, só pra não estranharem, pra quem não conhece meu trabalho, pra não saber o que é hipnose. Vou falar bem rápido, hipnose é uma coisa muito mais simples do que vocês imaginam. Muita gente tem muito preconceito contra a hipnose, mas hipnose é simplesmente foco e concentração. É um estado natural da mente, é uma ciência. Hipnose é ciência, não tem nada a ver com dominação de mente. Hipnose é uma coisa 100% consensual, só quando a pessoa quer funciona, a pessoa não fica presa na hipnose, não é verdade? Verdade. Na hipnose a pessoa não dorme, então a pessoa não tá dormindo. A pessoa, quando é aquele momento que ela apaga, é quando ela relaxa o corpo, mas a mente fica 300 vezes mais alerta. Então ela ouve o tempo todo. É como se você estivesse aí em casa assim, fechar os olhos e tá me ouvindo. Isso é esse estado de hipnose. Esse é o transe que a gente fala. É como pronto. A gente tem que ficar pro Enem, né? É, tipo assim, no Enem vocês podem fazer tipo uma coisa... Vamos ver se eu consigo mandar pra vocês um áudio de auto-hipnose pra vocês se concentrarem, não ficarem nervosos, ficarem tranquilos. Mas antes da prova, durante tu não vai dormir não, pelo por favor, hein? Por favor. Durante nós, gente. Quando instala, voltou, acabou a prova. É isso aí. É complicado. Bom, bora lá. Vou ter que fazer de pé mesmo, porque é mais fácil, né? Fica aqui. E fica aqui também. Olha só, pernas sempre firmes. Beleza? Estou falando com o subconsciente de vocês. Pernas sempre firmes. E antes de começar a falar pra vocês que não é assim que acontece assim de repente tal, que nem mágica aconteceu, puf. A gente conversou uma hora antes aqui de fazer ao vivo. Eu expliquei pra eles o que é hipnose, tirei as dúvidas, medos e tal. Fiz um negócio chamado indução e eles estão super prontos assim, ó, pra serem hipnotizados e terem uma experiência incrível. Certo? Tá nervoso? Eu tô ansioso aqui. Ansioso, tá nervoso? Captado. Bora lá, então. Pernas sempre firmes. Dá a mãozinha, faz força para baixo, faz força, isso, muito bem, olhos abertos, olha só, quero que você siga aqui, isso, os olhos vão pesando, cansando, 3, 2, dorme, e relaxe completamente, isso, pernas sempre firmes, só o corpo, relaxado, o tronco, os braços, relaxe, sempre pernas firmes, ok, muito bem, dá a mãozinha, relaxa, inspira, solta, 3, 2, 1, dorma. E relaxe completamente, relaxe, relaxe. E vai relaxando, pernas sempre firmes. Vou tirar o bonezinho aqui e continue relaxando. Bom, isso aqui é o que a gente chama de transe. Vamos continuar relaxando. Quanto mais vocês ouvem minha voz, mais vocês relaxam. Isso, vão relaxando cada vez mais. Muito bem. Esse momento é o que eles estão em transe. Que é quando eles relaxam o corpo. Eu falei, dei a sugestão de eles ficarem com as pernas bem firmes. E... com as pernas firmes e a mente alerta, só que eles bem relaxados. É nesse estado assim. Muito bem, estou falando com vocês dois agora, vamos aprofundar agora o relaxamento e o transe, só que as pernas sempre bem firmes. Vou contar de 5 até 1 e vocês vão relaxando cada vez mais. 5, 4, muito bem, 3, 2 e 1. Muito bem, continuem relaxados e a partir de agora... tudo que eu falo, toda vez que o ser durma, vocês voltam a esse estado de relaxamento. E tudo que eu falo se torna verdade absoluta, não porque eu quero, mas porque vocês podem, porque o subconsciente de vocês é incrível. E a partir de agora, primeiramente, primeiro,
Vocês dois. Vocês dois. Imaginem o nome de vocês. O nome de vocês escrito numa lousa. O nome e sobrenome escrito numa lousa. O apelido, qualquer coisa escrito. Uma lousa branca. Agora a gente pega o apagador e apaga essa informação. Isso, e apaga. E o nome vai embora. O nome some, desaparece e não volta até que eu fale. Então o nome sumiu e a lousa some em 3, 2, 1. A lousa some e o nome de vocês vai embora junto com a lousa. Esquece, some. Muito bem, simplesmente isso. Começando com os testes básicos. 3, 2, 1. Olhos abertos. Tá sentindo bem? Tá sentindo bem? Opa! Explica... Opa! Explica pra pessoal que tá assistindo mais ou menos a sensação. Vocês me ouvem o tempo todo. Claro, sim. E vocês ficam relaxados no momento. É um estado de concentração, né? Tá. Tem uma coisa mais importante. Vai que o pessoal entrou agora, o pessoal não conhece. Esse é o professor. Qual que é o seu nome? O quê? Não, desculpa. Fala aí, não, quê? Não, qual que é o seu nome pra apresentar você pro pessoal que tá assistindo? O... Vai um pouquinho mais pra lá, só um pouquinho. Ah, tá. Você pode ir um pouquinho pra lá também? Mais um pouquinho? Tá. Também, mais um pouquinho. Isso. Qual que é o seu nome? Pode começar com ele. Qual que é o seu nome? Ah, tá. Peraí. Qual que é o seu nome? Pode falar pra ele. Você é o professor de... Você ensina... Química. Professor de Química, que é o... Seu nome, pode falar. Peraí que eu vou lembrar. E o seu, você lembrou? Ramoa. Ramoa? Não, não é. É Ramoa? Não. Meu nome. Não vem? Eu tenho. Não, explica, qual que é a sensação? Que o pessoal que assiste hipnose pela primeira vez acha que é mentira, mas... É. Que eu não vou explicar cientificamente como funciona e tal, mas o subconsciente a gente altera e realmente funciona porque a pessoa aceita essa sugestão e... É. Faz outra. Tem que só essa pergunta. É, a do nome volta. Volta de matemática. Boa. Você é professor de matemática, você é de química. Olha só, o poder tá na mente, tá no subconsciente. Lembra que eu expliquei? Pega o dedo de vocês, toca na testa e o nome volta. Quer ver? Qual que é o seu nome? Alexandre. Boa, Alexandre. E você? Alex, lembrei agora. Alex, lembrei agora. Lembrei agora, voltou. Eita. Eu tinha esquecido. Porque vocês não têm a noção do nervoso que dá. Alex. Não vem. Alex, é bom. Quer que eu volte aqui? Pode colar? Não, pode colar. Vem pra cá um pouquinho. Vai pra lá, desculpa. Isso, sim. Tá bom. Esse é o básico, né? Amnésia, vocês conhecem meus vídeos, sabem que esse aqui é o começo básico e tal. Vamos lá, agora você é professor de matemática, né? Sou. Fica aqui do lado dele, dá a mãozinha, inspira. 3, 2, 1, relaxe, durma. Muito bem. A mãozinha, relaxe, 3, 2, 1, durma, relaxe completamente. Pernas sempre firmes, muito bem, relaxe. Gente, a partir de agora, o número 7, ele não existe mais. O número 7, ele foi embora, ele não existe mais, nunca existiu. Vocês vão contar os números de forma certa, que é assim, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10. E os números são assim. Foram criados assim e o número que eu falei desaparece da mente de vocês. Muito bem. Isso, vocês estão indo bem? 3, 2, 1. Olhos abertos. Tudo bem? Opa. Você? Vai um pouquinho pra lá agora, só pra gente poder ficar juntinho. Lá vem outra. Seu nome você lembra? Alexa. Tô voltando, tô de volta. Seu nome. Ok, tudo bem. Você é professor de matemática? Matemática. Então você é bom com números? Tem que ser. Espero. Faz assim, estica as mãos pra mim assim. Isso, conta pra mim um por um. Da direita pra esquerda, esquerda pra direita, conta atrás? Faz. Conta pra gente. 1, 2, 3, 4, 5. Continua? Continua. 6, 8, 6, 8, 9, 10. Deu merda. Posso fazer de novo? Desculpa. Pode tentar de novo? Faz não. Ou daqui? Começa daqui. 1, 2, 3,
4, 5, 6, 8, 9. Ih, rapaz. Sobrou um. Você tem 11 dedos? Eu não tenho 11 dedos. Peraí, você tá ruim. Matemática tá ruim. Porra, deu ruim. Conta você pra gente. Estica os dedos pra frente assim. E conta pra gente. 2, voz alta. 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10, 11. Deu ruim também. Nós temos 22 dedos. Somos mutantes. 22 dedos. Deu mesmo. O que tá errado? Explica pra gente o que tá errado. Acho que a gente tem uns dedos mesmo. Vai ver que foi isso. De repente no pé, né? De repente no pé. Montei 3 vezes aqui, ó. Tem baixinho aqui? Não deu. Vai. 1, 2, 3, 4, 5. Esquece essa agora. 5. 5 não, animal. 5. Por isso que me fodeu. 5. Volta de novo. Vai um pouquinho pra lá, dá um espacinho. Se quiser cair isso aí, tá bom. 3. 4, 5, 6, 8, 9, 10, bateu ruim. Imaginei. Eita, rapaz, você acabou minha aula. Aula. É, tá, vamos fazer uma coisa. Vamos fazer assim, de Deus. Vamos fazer assim, ó. Vamos fazer assim, ó. Tem umas perguntas importantes pra fazer pra vocês. Véspera do Enem, conhecimentos gerais, matemática. Vamos fazer matemática primeiro. Vamos lá, me ajuda aí. Então, 2 mais 2. 4. 3 mais 3. 6. 6 mais 1. 8. 6 mais 1, 8. 8. 6 mais 1. Quanto que é? Ó. Pô, 6 ou 8? 3 mais 4. Pode fazer mais um, se quiser. Eu boto 4. Bateu 8. Deu 8. Não sei se você mudou agora, mas pelo que a gente conta aqui, ó. 1, 2, 3. Pega os teus 4 aí. 3, 4, 5, 8. É, acabou. É assim, ó. É matemática da ruiva pra outras coisas. Vamos fazer de histórias. Ah, tem uma história chamada. Sabe da história da Branca de Neve? Sei. Era Branca de Neve e quantos anões? 8. Não lembro. 8 anões. 8 anões. Branca de Neve. Tão mais fácil ainda. Tem um filme super famoso que se chama de espião. 00? 8. Não é 8, não. É 00? É 008. Não é 008? Não sei. A galera não sabe. Minha vida desgraçou tudo. Agora vai. 08. Não. Eu tô aqui parado, mas tô pensando aqui, não vem. Oh, lembro do tiro que ele dá na televisão. Assim. Quantos dias tem a semana? Vamos contar primeiro. Segunda, terça, quarta, quinta, sexta, sábado, domingo. Quantos dias tem a semana? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8. Você só sabe falar esse número. De alguma maneira, eu quero falar e só sai 8. Toda a resposta dele é 8. Deve ter alguma coisa. 8. Não tem 8, não. Não? 8 não tem. 8. Não? Tudo bem. Olha só, então relaxa. Dá a mãozinha, inspira, solta, 3, 2, durma. Isso. Dá a mãozinha, relaxa, 3, 2, durma. Pernas sempre firmes até o resto do dia. Muito bem. Seguinte, a partir de agora todas as sugestões vão embora, vocês vão se sentindo bem, relaxando, as pernas sempre firmes. Mas agora, vocês dois... Quando vocês dois olharem um pro outro, vocês vão morrer de vontade de rir, mas até doer a barriga. Quando vocês se olharem, vocês vão morrer de vontade de rir, até doer a barriga, mas vão rir muito. Vai dar uma vontade louca de rir, não sabe o motivo, vocês vão rir muito quando se olharem. Mas quando vocês olharem pra mim, vocês vão ficar tristes com vontade de chorar. Vocês vão ficar bem tristes com vontade de chorar. Isso, muito bem. Pra vocês verem que não é atuação, olha que discrepante a diferença. Quando vocês se olharem, vocês vão rir muito com vontade de chorar, de rir. Chorar de rir até doer a barriga, vão rir muito. Mas quando vocês olharem pra mim, vocês vão ficar tristes com vontade de chorar. Bem tristes. Só isso, muito bem.
3, 2, 1. Olhos abertos. Tudo bem? Levanta mesmo. Quase dormiu. Relaxei. É, verdade. Só olhando pra frente assim. Que número é esse? 7. E você? Que número é esse? Ele falou que é 7. E é 7? É 7? É 8. Qual número é esse? 8. Tá me zoando. Eu vou corrigir isso. Você já se conhece faz tempo? Faz muito tempo. É? Olha ele então. Desculpa. Olha ele então. Isso, Brasil. Eu tenho muito tempo, Brasil. Gente boa. Olha pro outro, olha pro outro. Brasil, que vida é essa, hein, Brasil? Ai, meu Deus, que vida. Se olha, tem que se olhar. Olha pro outro. Quando é lindo, Brasil? A gente tá aí pra isso. Olha pra mim, tudo bem? Tudo bem? Olha pra mim. Tá tudo bem? Tá, tudo bem. Olha o outro. Olha o palhaçado. Peraí, isso é sério. Vem pra cá. Vai. Olha pra mim. Olha pra mim. Tá tudo bem? Olha pra mim. Continua olhando pra mim. Tá tudo bem? Tá tudo bem? Tá tudo bem. Não, olha pra mim. Tudo bem? Tá sentindo alguma coisa estranha? É estranho olhar pra mim? É. Bom, não. É estranho? Olha vocês. O cara que vai rir da minha cara, cara. Ai, meu Deus, que porra do Senhor. Olha só. Nossa Senhora, concentra, vai. A sugestão vai embora, 3, 2, 1. 3, 2, 1. A sugestão foi embora. Estão assistindo bem? Graças a Deus. O que você sentia quando estava olhando para mim? Ah, mal. Mal como? Pesado o ambiente. Sensação esquisita? É. Você também? Também. Deprimido. E quando você se olhava? Brasil, figura. Né? Já é, não é? Já é difícil rir, né? Agora, se aumenta isso, fica pior ainda, né? Tudo bem? Olha só, agora eu tenho uma coisa bem que eu uso bastante no meu canal. Isso aqui se chama, relaxa, fica em uma posição. Pernas sempre firmes. Eu tenho um negócio que eu uso no meu canal, que se chama pistola hipnótica. Você já deve ter visto em algum vídeo. Ela é inofensiva, não machuca, não faz nada. Quando eu atiro, a pessoa só entra em transe, com a perna firme. Tá bom? Olha só, carrego. 3, 2, 1. Durma. 3, 2, 1. Durma. Então, a partir do momento que eles estão hipnotizados, o subconsciente está aberto para o que eu falo, então o que eu falo se torna verdade. Se eu falasse que tocasse o dedo na testa deles, eles iam entrar em transe, então entrar de qualquer forma, vamos fazer outra sugestão. Vocês estão bem? Relaxem. 3, 2, 1. Isso, relaxem muito bem. A partir de agora, toda vez que eu bato palmas, vocês sentem uma pinicada no bumbum. Toda vez que eu bato palmas, vocês sentem uma pinicada no bumbum. Toda vez que eu bato palmas, vocês sentem uma pinicada no bumbum. E toda vez que eu disser o número 30, vocês vão ficar com muita vontade, vão gritar bem animados, vai Corinthians! Quando eu falar o número 30, vocês vão gritar com muita vontade, vai Corinthians! Quando eu falar o número 30, vocês vão ficar com muita vontade e vão gritar, vai Corinthians! E quando eu bater palmas, vocês sentem uma pinicada no bumbum. E é isso. Muito bem. Vocês estão indo bem? 3, 2, 1. Olhos abertos. Tá com nariz ruim? Tô bem, não. Tô bem. Ar-condicionado. É. Ar-condicionado? Tudo bem. Mas tá com frio? Não. Porque o frio a gente consegue tirar também. Não, você tira o frio também, Dudu? Também, sim. Com a hipnose. Ah, tá. Estão se sentindo bem, relaxados. Estão nervosos? Não, tá. Olha aqui. Vai. Você queria me bater, foi susto. Desculpa. O que foi que aconteceu? Não sei, você bateu mesmo. O quê? Espetadinho assim. Não. O glúteo deu uma, né? Uma leve balançada assim, coisa rápida. Ah, entendi. Hein? Por quê? Não sei.
O quê? Por quê? Eu não sei o que tá acontecendo até agora. Você sente alguma coisa? Pode falar? Pode falar. Uma espetada na bunda? Eu vou estalar o dedo e vai ficar 10 vezes mais forte. 3, 2, 1, a partir de agora. Gente, o que, que é isso? O que, que você sentiu? Eu não quero falar. Tem gente me assistindo aí, vai pegar a mão pra mim. Ah, tá até tocando, aí, já tem gente esperada aí. E... Mas é... É o meu celular, minha mulher tá achando que eu vou morrer. Ó, desliga isso aí, pelo amor de Deus. Vai ficar bem, ó. Eu vou falar pra ela que tá tudo bem. Ela deve estar horrorizada com isso. Eu vou esquecer minha mulher, não, né? Não vai. Desliga isso aí, pelo amor de Deus. Olha, verdade, olha só. Tá, ó, essa pinicada não vai mais incomodar, mas dói um pouquinho, assim? Mas chega a ser uma dor, não. Ah, incomoda só. É. E você? Até eu doeu, né? Tem vontade de gritar também. Você tem vontade de gritar? Então bora gritar. Quer que bate mais pra... Não, não faz isso, não. Faz, não, para com isso. Ó, bora gritar. Se tem vontade de gritar, bora gritar. Que é o, sei lá. 30! Vai, Corinthians! Ah! Eu não sou contigo. Que isso? Não vou falar. Você tá com que time? Eu sou vascaíno. E você? Eu sou fluminense. Ah, tá. Eu... A vontade e a sensação vai aumentar em 50 vezes agora. Muito bem. 30. Vai, Corinthians! O que acontece se ele é corinthiano? Deve ser. Isso sem deve querer. Ser. Tá fazendo isso sem querer, não pode ter feito sem querer. Você é corintiano? Você tá gritando, vai, Corinthians? Sabe? E você? Eu não sei o que tá acontecendo. Dá vontade de gritar, não gritar, não. Não vai mesmo? Não vou, então. Não vou, não. Não? A vontade de ficar maior. 30. Vai, vai, Corinthians! Ai, vai, nada. Vai, nada. Ai, vai. Vai. Não. Vai, ex-corinthiano, vai, tá adorando, né? Vai nada. Tá adorando. Vai, vai. Vai o quê? Vai, Corinthians. Vai, Corinthians. Putz. Vai, Corinthians. Agora eu tenho, eu vou ter uma... pega o dedo assim. Eu tenho uma pomada hipnótica, eu vou passar no seu dedo. Eu vou passar no seu dedo também. Pernas sempre firmes. Quando vocês tocam com essa pomada na testa de vocês, vocês entram em transe. Quer ver? Testa aí. Turma, relaxa. Muito bem. Agora tem uma parte legal. Agora, a gente vai fazer uma coisa muito legal. A gente precisa que vocês se concentrem. Chegamos no estado máximo da hipnose. Tchanã! Ó, agora, vocês dois estão mega concentrados. A sugestão entra direto no subconsciente. E vai ficando cada vez mais profundo e cada vez melhor. A partir de agora, quando vocês abrirem os olhos, todo mundo aqui está pelado e sem roupa. Quando vocês abrirem os olhos, está todo mundo pelado e sem roupa. Inclusive vocês, eu e todo mundo, toda a equipe que vocês estão vendo aqui, está todo mundo pelado e sem roupa. E é isso, tá todo mundo pelado, sem roupa, exata, sem roupa, não aparece roupa, não aparece vislumbre de roupa, todo mundo pelado, nu, sem nada, todos os professores, o pessoal da equipe, todo mundo está pelado e sem roupa, inclusive vocês, é muito engraçado. E é isso, muito bem, 3, 2, 1, olhos abertos! Tá filmando. Alex, aquela parada que fala do japonês é verdade? Fala aí pra galera. É.
Tá todo mundo achando normal isso aqui? O que não é normal? O que tá acontecendo? As pessoas estão sendo... O que tá acontecendo? Quem tá acontecendo? A gente também. Não tá filmando, tá filmando. Tá mentira, tá filmando, não tá filmando. Agora que tu viu que tiraram a roupa, eu pensei. Tá filmando mesmo? Tá. Tá filmando. Não é possível. Aqui, ó, não pode ouvir. Tá ali, quem tá acontecendo? Ah, deu merda agora. Peraí, deixa eu pedir. Onde você vai? Não, eu vou... No banheiro, por quê? Porque tá tão à vontade aqui? Tá tranquilo. Vamos lá, vou botar a roupa lá. Valeu. Mas explica pra gente o que tá acontecendo, que eu não entendi agora. Vocês... Nós todos estamos sem roupa. Você também? Também. E você tá ao vivo assim? Acredito que não. Não é possível, não tá não. Tu tá de fone nu. Olha, 80 mil pessoas. Ia passar. Me vendo nu? Te vendo nu. Aí não entra em casa depois, não. Não é mesmo? E eu também tô? Também. Com fone, nu de fone. Eu tô nu de fone. Oh, e o pessoal da equipe e tal? Tá todo mundo. Até você, hein, Matheus? Ninguém diria, hein? A fita tava dodói, já tá boa, já. Já tá boa, já. É doido, né? Que isso, não senhor. Isso aqui. Não, explica pro pessoal que tá assistindo, porque a sensação é só absurda, assim, pra quem tá vendo isso. Não. Não, não tem como explicar isso que eu tô vendo. Cara, tu é pior que eu pensava. Ai, cara, Jujubinha. Ai, tá vendo a Jujubinha? Dá pra ver? Nossa senhora. Coisa ridícula. Jujuba. Jujuba. Vem cá. Vem cá. Tira isso, meu amor. Vem cá. Eu vou tocar na testa de vocês. Fecha os olhos. O que foi? O que você tá tentando ver? Tô vendo a pessoa. A Jujubinha. Pelada. A Jujubinha do Alex. Chacal, até você, Chacal. Eita, Chacal. Eita, Chacal. Que isso, Chacal? Sucesso, hein? Vai. Tira isso. Fecha os olhos. Tá tudo bem? Eu tô horrorizado com isso aí até agora. Relaxa, tranquilo. Vai na fé. Fecha os olhos. E todo mundo volta ao normal, essa gestão vai embora em 3, 2, 1. Olhos abertos. Melhor? Melhor. Todo mundo de roupa? Todo mundo de roupa. Não gostou de ver tudo pelado? Olha quem tá do meu lado. E você? Você não tá gostando? Eu não tô acreditando no que tá acontecendo até agora. O pessoal tirou a roupa e tal? Aquele ali levantou até as pernas, aquele sem vergonha ali. Você. Balançou. E você também tava pelado? Eu tô de roupa agora, graças a Deus. Eu tô bolado, tô passado com isso. Só uma última? É? Depois de tirar a roupa, tem coisa? Tem mais coisa? 20? Tem mais coisa. Ah, tá. Tem. Ó, tem uma coisa muito legal pra vocês verem. Ó, tu achou legal isso aí? Deixa a gente pelar. Essa aí não foi legal, né? Não, então por isso que a gente vai fazer uma legal. Muito legal agora. Muito legal. O pessoal gosta. Vocês... Ah, tem uma coisa bem básica, mas... Você é fã de algum artista? Internacional, nacional? Sou. Muito Sou. Fã? Sou. Qual? Bon Jovi. Bon Jovi? É. E você? Alcione. E você? Eu gosto muito da Alcione, gosto. Eu sou fã dela. Tem que ser internacional? Não, pode ser o que... Alcione, então. Eu vou manter meu Alcione. Que você é muito fã. Adoro Alcione. Marrom, muito, Marrom, muito. Adoro. Marrom, adoro. Alcione, beleza. Olha só, dá a mãozinha. Relaxa, inspira. 3, 2, 1, durma. Isso, relaxa completamente. Dá a mãozinha. 3, 2, 1, durma. Relaxa. Muito bem. Seguinte, a partir de agora, vocês dois. A partir de agora, quero que vocês relaxem em 3... 2, 1, relaxem completamente com as pernas firmes. E agora, você, somente a pessoa que estou tocando, você não ouve mais, agora você não ouve mais nada até que eu toque na sua testa novamente. A sugestão não é para você. Muito bem, espera, aguardando, relaxando. Você que estou tocando no ombro agora, a partir de agora, do seu lado esquerdo, a gente dispensou o Xandão e a gente trouxe uma pessoa muito especial aí do seu lado esquerdo. A gente trouxe aqui a Alcione. A Alcione está do seu lado esquerdo, a voz, o rosto, o corpo é exatamente igual. E a Alcione está do seu lado esquerdo. A gente convidou ela para te fazer uma surpresa. E ela está do seu lado, ela é exatamente igual como você conhece. A voz, o rosto, o cabelo, a altura, tudo exatamente igual. E a Alcione está do seu lado esquerdo. Muito bem, e agora você não ouve mais até que eu toque na sua testa. E você que estou tocando agora, somente você que estou tocando agora. Do seu lado direito, está o Bon Jovi. Ele, com o rosto, cabelo, altura, corpo, tudo exatamente igual do jeito que você conhece. E ele fala português. Bon Jovi está do seu lado direito,
E ele veio aqui te visitar, a gente mandou o Alex passear. O Bom Jovem está do seu lado direito, você vai ficar muito feliz de ver ele, você vai poder abraçar, você vai poder tirar foto depois, você vai ficar muito feliz de ver ele. E a voz, o rosto, tudo é exatamente igual, o Bom Jovem está do seu lado direito. E você também agora, lembrando que a Alcione está do seu lado esquerdo, somente a pessoa que estou tocando agora. E os dois estão indo bem. E você que estou tocando agora vai ficar muito feliz também, vai poder tirar foto, vai poder abraçar. É isso. 3, 2, 1. Olhos abertos. Tudo bem? É sério? Querendo, tenho! Sofá. Sofá. Mesmo? Sabe o que é? Não. Não sabe o que é? Não. Fiel como um cão. Sou capaz, minha mulher canta igualzinho. Sou capaz de te dar minha vida. Mas olha, não pise na bola. Rebenta. Sai de complica e gastou. Bom Jovi. Que é esse cara? Bom Jovi. Da onde? Bom Jovi, campeão. Tem certeza? Absoluto. Ih, mano, tá mal. Absoluto. Tá mal. Absoluto. Bom Jovi. Você gosta muito dele? Gosto. Oh. Você. Um abraço. Sou... Linda. Linda. Que bacana isso aí, né? Homenagem, homenagem? Homenagem a você, homenagem. Trouxeram? Trouxeram. Cantar? Quer, posso começar? Sou forte, dengosa, bonita. Fiel como um cão. Sou capaz de te dar minha vida. Você... Essa música não é do Bon Jovi. No Bon Jovi, não, dá o seu nome. Não, você é o Bon Jovi. Eu sou o Bon Jovi? Você é o Bon Jovi. Eu sou o Bon Jovi? Você é o Bon Jovi. Eu tô bem então, né? Tô... Bon Jovi. Eu sou o Bon Jovi, eu sou... Mas qual a música que você conhece dele? É Keep the Face. Canta. Keep the Face? Eu não sou o Bon Jovi, eu sei o que você quer. Keep the Face. Vamos dar uma mais famosa pra todo mundo. Keep the Face! Pode ser aquela It's My Life. It's my life. Ok, olha só. Quem é esse cara? Bon Jovi. Mas tá bom. Vem, dá a mãozinha. Relaxa. Sou Bon Jovi. 3, 2, 1. Dorma. Esse relaxa completamente agora, a partir de agora. Seguinte, quando você abrir os olhos, você é o Bon Jovi e você vai lembrar dessa música exatamente. Traz essa música. It's my... Life. It's My Life, e você vai trazer essa música, e você vai cantar junto, e você é o Bon Jovi agora. Você é o Bon Jovi, nasceu Bon Jovi, a carreira, tudo. E o Bon Jovi está aqui de volta para acompanhar o Xandão. Muito bem, 3, 2, 1, olhos abertos. Mafê, ajuda, que eu não sei a tudo, então? É a toda. Tudo bem? Life now or never, I wanna live forever. It's my life. Você curte muito ele? Muito. Quem eu é fui você? No show dele agora, mano. Quem é você? Bon Jovi? Você é um sabe Bon quem você é? Bon Jovi. Sou Bon Jovi? Você não é Bon Jovi? Eu sou Bon Jovi. Isso! Eu sou Bon Jovi? Você é o Bon Jovi. Eu sou Bon Jovi. E a dúvida sobe 3, 2, 1. Quem é você? Eu sou o Alex. Fecha os olhos, treina, durma. Olha só, a partir de agora você é o Bon Jovi, você tem certeza disso e a dúvida vai embora. E você é o Bon Jovi, vai cantar com ele, vai lembrar da música, como eu falei. E você é o Bon Jovi. E é incrível. Muito bem, 3, 2, 1. Olhos abertos. Tudo bem? Quem é você? Bon Jovi. E ele é muito seu fã, sabia? Bon Jovi. Puxa, Mafê. Puxa de novo. Vamos cantar de novo. Time after the night. Even in the dark. Even in the dark. Even in the dark. Even in the dark. Vai, vai. Vai pro refrão. You got it. No, no. In the dark. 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 Gostou? Gostei. Muito fã? Muito fã. A mãozinha. Relaxa, 3, 2. Durma, relaxa. Pernas firmes, a mãozinha, tudo bem? Durma, relaxa também. Mãos firmes, pernas firmes. Isso. Seguinte, a partir de agora todas as sugestões vão embora, desaparecem completamente, tudo volta ao normal, vocês lembram de tudo, a sugestão, tudo vocês lembram
exatamente como que foi. Vocês vão lembrar de tudo, guarda isso pra memória de presente pra vocês. Vocês vão se sentir bem, vocês vão se sentir dispostos quando abrirem os olhos. E agora, como estamos de tempo? Muito bem. Isso. A partir de agora, todas as sugestões de memória vocês vão se sentir muito bem. Vou contar de 1 até 5, vocês vão voltando. A única sugestão que fica é que vocês ficam completamente gagos. Vocês ficam completamente gagos e não conseguem falar direito. Muito bem, mas isso logo passa. Mas vocês ficam gagos. Muito bem. 3, 2, 1. Olhos abertos! Tudo bem? Quem que você viu aqui? Quem que você viu aqui mesmo? Quem que você tinha visto aqui agora há pouco? Você viu alguém, não viu? Quem era? Quem que era? Não fala mal. Fala. E você viu alguém aqui, não viu? Agora um pouco. Quem era? Vivi. Quem era? Vivi. Que tava aqui? O Johnny. Quem era? Alcione. Alcione. Era ela? Alcione. Alcione. Só pra ver se você lembrou. Qual que é o seu nome? Alex. E você? Alexandre. Tá, e que número é esse? 8. Vai de novo. Eu poder dar aula de matemática na vida. 8? Tá bom, olha só. A gagueira vai embora. 3, 2, 1. A gagueira vai embora. 3, 2, 1. Muito bem. E os números voltam ao normal agora. 3, 2, 1. E o 7 voltou. 3, 2, 1. 7 voltou. Muito bem. Agora, que número é esse? 7. Olha só. Aê. Uma salva de palmas. É o 7. Para os professores. É o 7. É difícil, pô. 7 foi difícil para vocês. Galera, foi isso, a hipnose com vocês foi breve, mas foi divertido. Se você quiser assistir mais, vai no meu canal lá, que tem um monte de Celso Portioli, Aruan, e vários youtubers sendo hipnotizados. E uma salva de palmas, né? Vocês de casa aqui para esses professores mega concentrados.